Mas o que não tava feio é Rafael Kina. Nossa! Primeiro de abril! Coitado do Rafa! Caralho! Assassinado ao vivo! A gente jogou uma partida agora ontem que ficava um cara com esse radar do Alien olhando o prédio. Rafa imitando um homem-gato do Faustão! Homem gato do Faustão. Você já viu isso, Yasha? Já, e eu amo. Amo o Barton. E eu me pergunto o que que se passava na cabeça daquele cara. Whiskers. Caralho. Quê? Sir Lux, Haru é puta. Pura? Eu, que isso, cara? Que desnecessário. Linha do mer não bobeia. Eita! Exatamente. É um pequeno mara. É um marinha. É um cacetinho. O cacetinho! É tipo aquele piruzinho que o sushi tem. É. O quê? Ok. Ok. É que o sushi tem um piruzinho. Não, não o dele. Mas ele tem um piruzinho molinho assim. Que filme bosta, hein, Joker? Não me leva mais pra essas merdas, não. Eita, ele vai jogar o giz, ele vai jogar o giz. Ó, vamos desviar do giz, gente. Vai. Filho da puta. Nossa. Lembra daquele episódio que os três estavam juntos e saíram correndo do dinossauro? Monster. O corte do cabo foi perfeito. Ó, porta de hey, coisas. Son, over here. I'm over here at the banyan trees. Eu lembro de um meme disso. Dele falando... Não, pera, fica parado. Eu lembro que tinha algum meme do Loki falando isso. Vem até mim, eu tô nas... Banyan trees. É. São as vozes originais? Não, cara. Definitivamente. Se tem uma coisa hey, son, que não... Over here. I'm over here at the banyan trees. Gente, esse é um stream do futuro, porque nós temos aqui um stream deck. Uau, André! Agora nós somos streamers de verdade. E a única coisa que eu programei para o nosso de coisas extras é... Sushi, por favor, faça as honras. Pera. Vamos lá, André. Sushi, você sabe o que o pato disse pra pata? O que ele disse, André? Quack. E agora a gente torce pras pessoas terem... Então, eu coloquei pra sair no coisa ali do fundo, não sei se as pessoas estão ouvindo. Ok. Obrigado, só isso mesmo. Ah, tá ouvindo. É o cachorro. Ali, o cachorro explorando... Abre! Não, o cachorro ele tem prioridade, pronto. Oh, meu objetivo não era achar o cachorro com o osso? Acho que você tem que ir na casa da Forest Case, né? Tem toda parada pro cachorro abrir a porta e aí ele atravessa. Esse jogo é muito especial. O que tá escrito na parte de trás da jaqueta do moço? Back in the hole. Uau. Até ele tem limites. Rock and roll forever. Clipa esse áudio que a gente vai colocar aqui na... Cachorro. Caralho, isso era o cachorro. Ah, pode crer. Você lembra desse cachorro? Não, eu lembro que você já viu ele. Só que era de noite. Caralho, alguém ajuda o cachorro. Cara, esse barulho de cachorro. Cut it out, Agent York. He's pleading the fifth.
He has the right to remain silent. Don't try and force him to say something. He has the right to an attorney. George, and what are you trying to say? Anything I say may be used in a court of law. Let's just let the topic of Emily's cooking go, okay? Well, I can't do that, George. I guess it's just my curiosity. So tell me, Thomas. Well, for lack of a better word, let's just say it's Amazon stuff. That was well said. I'm impressed. Words, will you? Let's get back to work. Whoa. I can't believe it. This is fantastic. It's really good. Some music. Olivia, I'm sorry, but can I change my order? I'll have what Harry is having. You know, he might still be in the tunnel, weeping over his lost love. So now, some folks say there's a ghost of a young man that haunts the tunnel. I told you it was called Cope's Tunnel, right? Well, check this out. Some people call it Corpse Tunnel now. É que mulher não pode envelhecer, né? Patriarcado é foda. Ô, Francisco, vamos parar com as informações aí, que tá demais. Oh, that's aí, me né? When I was young. Well, that's Whoa. What about it, Mr. Morgan? Oh, nothing. Forget it. Oh, it brings back memories. There was a Miss Greenvale contest in town, and I was so young and daring. I entered the contest, you see. It's embarrassing just thinking about it now. There's nothing to be embarrassed about. You look beautiful in this picture. Yes, yes. Eu lembro a primeira vez que eu fui lendo com o cachorro lá no... É, ué. Não, mas o cachorro tá do lado de fora, ó. Ei, um cachorro. Caraca! Ele anda, o cachorro tá grudado com um Super Bonder na. Caralho, ele tá muito carro. Louco, ele não sabe dirigir. Parece eu. What the fuck? Ó. Oh. Vai, voa, brilha. Salva ela pra gente poder fazer a quest. Eita porra! Esse que é o homem mesmo. Ele cai na frente dele. Nick, quiet. Cara, can you hear that? Meu Deus, que coisa! Meu Deus, York, puta que pariu. Cachorro. A música. Que caralho de taco. I think he wants us to follow. Shall we follow, Zach? Que pai. Incrível. Mais pura arte. Afinal de contas, a gente tá no museu. Exato. Desenterra o Roger Ebert e mostra esse jogo pra ele. Uau, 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 vamos apreciar essa tela. Ei, o cachorro tava me... Ai, meu Deus. Ele anda, ele anda. É um jeito fácil de navegar pro... Tô falando.
Esse é a Ravena? Fotografa minha pica aqui, ó. Que isso? Sim. Isso aqui, ó, Ravena. Olha só. Caí! Você que caiu! Só... Feito seu nojento, se vira aí. Ajuda, Bob! Não, tô nem. Ajuda eu! Ah, tem esqueleto, Bob! Ajuda! Ô, Bob, ajuda! Tem água! Eu nem tenho lanterna aqui, nem tenho tocha, acabou! Todo castigo! Caiu fazendo coisa feia, né? Não, eu vou quebrar no tá soco aqui, ó. Perde pra sempre? Perde pra sempre. O Bob me bateu. Não, Rafa! Ai, Bob, você matou o Yoshi! Rafa é muito anarquista. Eu dei um tapinha nele. Eu Rafa, também, com a espada. Yoshi. Não. Eu tô muito triste com você. Eu sou só decepção. Estou. Nada, nada mais existe no meu corpo do que decepção de vocês. Não, de mim? Ah, e o Bob foi lá e te matou, eu acho. Não posso fazer nada? Ai, Strange. Isso era pra ele estar dando um golpe. Mas o orçamento não permitiu. Ó. Aí você usa sua imaginação pra acreditar que foi aquilo que aconteceu. Caralho, essa cena! Ai, meu Deus! Solo caindo. Cara, o orçamento... Nesse ponto, o orçamento tava... Nossa! Tinha um funcionário de madrugada num sábado pensando, caralho, eu nem lembro onde eu moro. E aí ele fez isso aí. Nossa, assim, gente, isso aqui tá fazendo super justiça esse momento. É isso mesmo, tem tipo, tinha três caras lá, os três ficavam parados, se olhando, falando coisa assim. Foi isso que aconteceu, é 100% canônico. Isso que é vida, transando todo dia, acordar pelado com você do lado. Pro nosso amor, que o nosso amor não vire rotina. Sushi, cita André. Três coisas que você gosta. Bloodborne, uhum. Buchada, uhum. E... Você.